Olá, eu sou o Marcos Calil e este é o momentoastronômico.com.br. Nós iremos falar agora como você pode observar o planeta Marte a olho nu durante todos os dias de julho de 2016. Sim, é possível observar Marte a olho nu, mesmo nas cidades com poluição luminosa, tá? E também o planeta Saturno, que em outro vídeo irei falar um pouco mais sobre esse planeta aqui. Mas o nosso foco agora é o planeta Marte. Nós estamos aqui no primeiro dia de julho e aqui o horizonte leste. Perceba que Marte está pouco acima do horizonte leste às 19 horas. Então não tem erro. Assim que o Sol se pôs no horizonte oeste, espera um pouquinho mais e você já vai ver no horizonte leste esse planeta de cor avermelhada despontando aqui no céu. Será o planeta Marte. Atenção, cuidado, não confunda com essa outra estrela aqui que possui uma cor avermelhada também, cujo seu nome é Antares. Ela é a estrela mais brilhante da constelação do Escorpião, tá? E também possui uma cor avermelhada. Por isso que ela se chama Antares. Antares. Antares significa a rival de Marte. É a rival de Marte por despontar em cor avermelhada em relação ao planeta. Porém, você vai poder perceber a diferença também pelo brilho dos dois objetos celestes. Antares possui uma magnitude visual de 1,0 e Marte possui uma magnitude visual de menos 1,39, menos 1,4. Isso significa que Marte é mais brilhante que Antares. Mas, professor, menos 1,4 é menor do que mais 1,0. Sim, porém, é uma grandeza inversamente proporcional. Quanto menor a magnitude, quanto menor o número que representa o brilho do objeto celeste, tá? Mais brilhante será esse objeto celeste, tá bom? Muito bem, então vamos concentrar nossos olhares para Marte. Depois, no outro vídeo, a gente fala sobre Saturno e também sobre Escorpião. Então, olha lá, nós estamos no dia 1º, 19 horas, o Sol se pôs, e aí a gente começa a avançar os dias aqui, tá? Pela frente aí. Muito bem, aí de repente, eis que aparece quem? A Lua. A Lua vai estar próxima do planeta Marte na noite de 14 de julho. Então, em 14 de julho, nós teremos o nosso satélite natural próximo desse planeta, do planeta Marte. Vale a pena sim observar, vale a pena sim tentar tirar algumas fotos, porque é uma bela observação a ser realizada, tá bom? Bom, e aí, avançando os dias, o que que vai acontecer? Nós então teremos aqui Marte cada vez mais acima da linha do horizonte. Se comparado aqui, né, com o horizonte leste, você vai ver que às 19 horas, fixando esse horário, ele vai estar cada vez mais acima do horizonte leste, tá bom? Bom, em termos de horário, seja para qualquer dia, vou colocar, por exemplo, dia 15, sei lá, porque eu quis aqui dia 15, metade do mês, e aí a gente está com a posição aqui, né, de Marte nessa relação. O que que acontece com Marte com o passar das horas? Agora a gente vai ver Marte com o avançar das horas. Às 19 horas ele estará próximo da linha do horizonte leste, porém com o avançar das horas, veja que às 20 horas ele já vai estar bem quase alto no céu, né? Quase do ponto mais alto em relação ao observador do céu, no céu, né? Perdão. E aí às 20 horas ele vai caminhando devagarzinho para o horizonte oeste. Então, 19 horas lá no horizonte leste, 20 horas no ponto mais alto, 21, 22 caminhando para o horizonte oeste, até então que por volta das 2 da manhã vai acontecer o seu ocaso, ou seja, nós teremos aí o pôr do planeta Marte, tá bom? Bom, espero ter auxiliado vocês aí a contemplar este belo planeta Marte a olho nu no céu da sua cidade. Eu sou o Marcos Calil e espero você no próximo momentoastronômico.com.br. Bons céus para todos nós e até lá!